Estes são um mistério. Preciso de tecidos, finalizadores e móveis. Listas de requisições. Oi, guardião. Agradeço. Cuide dessa nave por mim. Os lobos buscam dominar território, igual decaídos sempre fazem. Força bruta, sem piedade, cabais são soldados, treinados para guerra, muito bons em guerra. Dessa vez, acho que tripulação de escolas encontrou o adversário à altura. Intenso.
Ferrix, você teve algum sucesso em encontrar o novo Kel deles? Se é que eles têm um? Não. Casas decaídas não. Não lidam bem com perda de líder. Para lobos moverem, organizarem, alguém tem que liderar. Um andarilho? Onde eles acham essas coisas? Guardião, fique fora do fogo cruzado. E boa sorte.
recua. Não esperava menos de você, Guardião. Varix, formando teoria. Vou continuar procura de líder de Casa dos Lobos. Sim. Boa sorte na sua Você casa. Está pronto. Andarilho decaído. Não imaginava isso. Vai ter novo líder para a Casa dos Lobos. Só questão de tempo. Varix era escriba da Casa do Julgamento.